Tem muita gente abandonando Deus e isso já, a palavra já nos adverte que isso seria real, aconteceria nesses últimos tempos. Muitos se apostatariam da fé. E hoje eu quero ler aqui um texto que nos faz refletir um pouco mais sobre esses sinais que às vezes acontecem na nossa própria vida. Olha o que está escrito em Jeremias capítulo 8, eu vou ler o versículo 4 começando para você. O Senhor Deus me mandou dizer ao seu povo, quando alguém cai, será que não se levanta? Quando alguém erra o caminho, não torna a voltar? Meu povo, por que é que vocês viram as costas para mim? Por que que vocês estão sempre se afastando de mim? Vocês se agarram aos seus erros e não querem voltar para mim. Eu escutei com atenção, mas vocês não falaram a verdade. Ninguém ficou triste por causa da sua maldade. Ninguém perguntou, o que foi que eu fiz de errado? Cada um continua seguindo o seu próprio caminho, como um cavalo que corre depressa para a batalha. Até as rolas, garças e andorinhas sabem quando é o tempo de voar para as outras terras. As cegonhas sabem quando é tempo de voltar. Mas você, meu povo, não segue as leis que eu te dei. Como é que vocês têm coragem de dizer, nós somos sábios, nós temos a lei do Senhor. Mas vejam, os mestres da lei desonestos têm falsificado a lei quando a copiam. Esse texto aqui é uma chamada de atenção muito, muito, muito séria de Deus para todos nós. Por quê? Revela, talvez, pela corrida que nós temos aí dia a dia, a corrida que nós levamos, essa vida corrida, o ativismo. Aqui nos destaca algo que pode ser muito importante para notar se estamos abandonando Deus ou não, que é a nossa incapacidade de considerar as nossas próprias ações. Quantas vezes nós fazemos as coisas e nem nos damos conta, porque nós não paramos para refletir sobre. Hoje, esse momento, essa solitude, onde nós ficamos ali com a gente mesmo, olhando para dentro de nós, refletindo, pensando, cumprindo o que a palavra de Deus diz, examine-se, pois, o homem a si mesmo. Isso não tem acontecido. E aqui o profeta, ele já nos denuncia como essa forma já de alerta para quem está abandonando Deus. Outra evidência que o texto nos mostra nos versículos 7 e 9, depois você vai ler tudo aí direitinho na sua casa, que é descuidando das Escrituras. Hoje, nós nos preocupamos com aquilo que dá certo e não com aquilo que transforma. Nós precisamos, então, voltar, recorrer às Escrituras, ser como aqueles bereanos que conferiam tudo ali nas Escrituras de uma forma mais incisiva, mais específica. Precisamos nortear as nossas decisões com aquilo que a palavra diz. Só que se descuidarmos da palavra, certamente será um indício que estamos abandonando Deus. Outra coisa que aqui esse povo mostra, e você vai ver especificamente no versículo 10, você tem aí até o 12, no versículo 10 vai revelar a questão da cobiça. Os profetas, os sacerdotes, todos eles tinham essa culpa de avareza sobre a sua própria vida. Mas hoje, isso também se revela para nós, olhamos para dentro de nós, temos esse descontentamento, criamos necessidades para nós por causa dessa cobiça. Nós somos eternamente insatisfeitos e isso para nós também pode parecer aí um sinal de que estamos virando as costas para Deus. E ainda, aqui no verso 11, o que indica é que nós temos pouca ou nenhuma atenção para a verdade. A verdade, essa estrutura que nos guia. A palavra do Senhor já nos ensina, eu sou o caminho, a verdade e a vida. O que está fora disso é mentira. E hoje nós já não atencionamos mais para a verdade, preocupamos com a verdade. O país passa por uma recessão. Isso é uma verdade, mas é essa verdade que em Filipenses nos ensina, nos norteia a pensar? Não, a verdade é que Deus, Ele pode sarar a nossa terra quando nós nos humilhamos, pedimos perdão para Ele, nos voltamos para Ele. É isso que aconteceu na trajetória bíblica inteira, quando o povo de Deus se voltava para Ele. E aqui para encerrar esses sinais aí desse abandono de Deus, é quando nós vivemos a insensibilidade moral, e você vai ver especificamente no verso 12. Meus irmãos, a insensibilidade moral, essa cauterização aí das nossas emoções, elas revelam o quê? Quando a gente aceita o que é errado.
a gente ali já não se condói mais, a gente já não se ressente mais daquilo que está errado. Passa a ser normal. Isso é uma característica da nossa sociedade. Então, hoje, nós precisamos nos voltar para Deus. Precisamos nos voltar para aquele que nos chamou para a vida, para aquele que nos chamou ali para os seus braços. Aqui o relato, essa profecia, é um relato de um pai apaixonado, desejando ali esse relacionamento íntimo e gostoso com seus filhos. Amém? Então, que hoje você aproveite desse momento, ouvindo aí essa devocional, volte-se para Deus, reconheça em todos os seus caminhos e Ele certamente Ele endireitará aí todas as suas veredas. Amém? Vamos orar? Deus, nosso país passa por um momento tão complicado e às vezes somos absorvidos, ó Deus, por essas crises aí. Essas tempestades exteriores, ó Deus, elas às vezes fomentam as nossas tempestades interiores. Mas nós sabemos, ó Deus, que a fé, ela nos muda de dentro para fora. Muda nós mesmos para que a gente possa alcançar as pessoas que estão ao nosso redor. E que hoje, Deus, seja esse dia maravilhoso de mudanças, de transformações de dentro para fora. Mudanças que são reflexo, ó Deus, de uma reação, de uma relação íntima com o Senhor. Por isso, nós queremos nos voltar para o Senhor. Por isso, perdoa-nos, ó Deus, os pecados, estes que nos afastam do Senhor, as nossas iniquidades que nos afastam do Senhor. E que hoje, Deus, seja um dia de volta e de retorno para Ti e para os Teus braços. Pai, o pedido hoje é exatamente esse. Abençoa o nosso país. Abençoa, Deus, a nossa nação. Abençoa o nosso Brasil. E, claro, abençoa-nos aqui na Rede Super, essa TV, Pai, que foi criada no Teu coração e nos dada para anunciar a Tua palavra. Abençoa-nos em nome de Jesus. Amém? Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.